A China é o principal parceiro comercial do Brasil e a meta é fortalecer ainda mais esta parceria. O contraste de construções modernas e monumentos imperiais milenares compõem a paisagem deste gigante asiático. Na capital, Pequim, também chama a atenção a quantidade de pessoas andando apressadas. O fim dos controles rígidos contra a Covid-19 pela China no final do ano passado trouxe de volta a população às ruas e revigorou uma economia de 18 trilhões de dólares. Segunda maior economia do mundo, a China é também o principal parceiro comercial do Brasil desde 2009. Mas as relações com Pequim andaram estremecidas nos últimos anos e, segundo o governo brasileiro, precisam de reajustes. Desde que assumiu o terceiro mandato, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva anunciou que quer restabelecer as relações diplomáticas entre os dois países. E o comércio tem um papel crucial neste recomeço. O presidente Lula é um velho parceiro de confiança da China. E, logicamente, a China se sente mais seguro nos investimentos e aumentar o comércio entre o gigante da Ásia e o gigante da América do Sul. Só em 2022, a China importou cerca de 90 bilhões de dólares em produtos brasileiros. O mais vendido para o mercado chinês foi a soja, com 36% do total exportado, seguido pelo minério de ferro, com 20%, e o petróleo, com 18%. É o grande parceiro comercial do Brasil, mas ela tem que evoluir para uma relação estratégica, uma estratégia onde indústrias chinesas se instalam aqui, onde tem investimento de empresas brasileiras lá. Em missão oficial em Pequim, o ministro da Agricultura e Pecuária, Carlos Fávaro, participa de uma série de reuniões e eventos durante a semana. Ele já havia anunciado a remoção do embargo do governo chinês à carne produzida no Brasil. Além disso, novas plantas frigoríficas foram habilitadas para vender ao país asiático. Com a presença do presidente Lula, outros protocolos serão assinados, tanto do Ministério da Agricultura como dos outros colegas ministros. Infelizmente, pela questão de saúde do presidente, precisou adiar a vinda dele. Assim que ele se restabelecer, fica então a cargo do governo chinês, quando eles tiverem a disponibilidade na agenda deles, nos convidar, nós voltaremos e daremos sequência a essas boas relações.